Nenhuma notificação, deixa seu like e vamos para mais uma investigação sobrenatural. E aí, galera abençoada, tudo bem com vocês? Em primeiro lugar, já quero agradecer a Deus por mais uma oportunidade de estar aqui trazendo conteúdo para vocês. Já quero agradecer a nossa mentora Sui, nossos anjos de guarda, nossos anjos de luz, e já quero mandar um grande abraço, um beijo no coração de cada um e que Deus abençoe a todos vocês. É isso aí, salve família! Também quero agradecer, muito obrigado a todos vocês. Um abraço, tá? Imenso aí. Obrigado por você que está chegando, por você que é novo no canal. Bom, pessoal, de primeira aqui, né, já vamos saudar aqui ao nosso Senhor Jesus Cristo. Já saudaram o Papai do Céu hoje? Não? Então vamos lá, pessoal, vamos fazer isso. Obrigado, meu Senhor, por mais uma oportunidade de vida. É isso aí, pessoal. Vamos entrar aqui com as nossas preces. Vamos tentar, vamos enviar aí essa nossa mensagem para Deus, para que Deus possa estar enviando os seus anjos para fazer uma visita para essas pessoas que estão precisando de oração, pessoal. É isso aí, galera. Não se esqueça de colocar o nome inteiro e a cidade que vocês moram, hein? Vera Lúcia Silva pede oração para sua mãe. Rosana Mendonça pede oração para Maria José Mendonça. Rita pede oração. Terezinha Aparecida está pedindo oração também. Maria Salgado pede oração. Rose Almeida pede oração para Antônia, Rosane e Eduardo, Richard, Odilon, Alessi e família. É isso aí, galera. Vamos estar fazendo as nossas preces, nossas orações. Vamos estar fazendo essa corrente para que Deus possa estar enviando seus anjos de luz, seus anjos da guarda, para poder estar indo na casa dessas pessoas, fazer o milagre que elas tanto precisam, o milagre que vocês precisam aí e a gente aqui também. Vamos dar início às nossas orações. Bom, pessoal, é isso aí. Fizemos as nossas orações. Eu espero que vocês também tenham feito aí as orações de vocês, né? Saudando o nosso Papai do Céu, pedindo aí que ele possa estar enviando os anjos de guarda, né? Para fazer uma visita para vocês, uma visita para essas pessoas que pediram oração, uma visita para a gente aqui também, pessoal, né? E vamos dar início aqui à nossa investigação sobrenatural. Galera, vamos agradecer, né, nossos mentores espirituais, agradecer o nosso Senhor Jesus Cristo por estar aqui, né, trazendo aqui esse conteúdo para vocês, como disse a Luciana. Hoje nós estamos aqui no local, pessoal, que como vocês podem ver, tem só um pedacinho de mata aqui, é bem pequenininho, é só uma plantaçãozinha de árvore. E aqui, o pessoal estava aqui brincando a cavalo, tá? E na disputa, eles estavam brincando aqui, vamos ver quem chega primeiro aí, vamos lá, e começaram essa disputa, pessoal. E bem aqui neste local aqui, uma moça, ela foi empurrada do cavalo. Na verdade, ela foi empurrada não, um amigo dela acabou esbarrando nela e ela acabou caindo aqui neste local e infelizmente ela faleceu, pessoal. Depois de tudo isso, ele veio a confessar que ele fez aí, foi mais ou menos de propósito, mas ele jamais pensaria que ele achou que ela ia cair e não levar ela a óbito, né? Exatamente. Bom, pessoal, enfim, né? Hoje nós estamos aqui neste local, passamos aqui o nosso aparelho aqui, o K2, ele conseguiu mostrar a presença de espírito no local. É lógico, não sabemos quem é. Talvez nem seja ela, né? Mas vamos ver, né? Vamos ver, como que é o nome dela mesmo? Marcela. Marcela, tá, pessoal? Vamos ver se é a Marcela que está no local, vamos ver se ela está sozinha ou se tem mais espírito. Lembrando, pessoal, que quem pediu pra gente vir aqui foi o próprio rapaz que empurrou ela aqui, tá, pessoal? Ele relata que ela vem no sonho, né, e fala pra ele, por que que você fez isso comigo, amigo? E foi dizer que essas mesmas palavras, antes dela morrer, foi o que ela disse pra ele quando ele derrubou ela aqui do cavalo.
Bom, pessoal, vamos entrar aqui de investigação, né? Vamos ver se é ela que está no local e vamos ver se a gente consegue uma boa comunicação, né? Vamos pedir licença aqui novamente, né? Eu sou o Adriano, estou aqui com a Luciana e o André e eu peço licença para os espíritos que estão aqui no local. Hoje nós viemos aqui para tentar uma investigação e tentar um diálogo com vocês. Nós não estamos aqui para julgar, estamos aqui para poder ajudar o espírito que está aqui, tá bom? Então vamos lá, tem um aparelho aqui, tá? Ele é o Spirit Box, é onde você vai conseguir aí estar falando com a gente. Pessoal, vamos ligar o aparelho aqui e vamos entrar aí de Spirit Box. Não se esqueça, chega na voadora e esmaga o like. Olá! Oi, é eu, uma coisa assim. Qual é o seu nome? Sou eu? Ela falou o nome. Eu não consegui entender o seu nome. Você consegue repetir para mim, por favor, qual é o seu nome? Diz para nós o que, que você faz aqui nessa estrada? Sofreu um acidente. Ele falou não sei o que na estrada, sofreu acidente. Quem foi que sofreu o acidente aqui nessa estrada? A moça. Eu sofri, ela falou. Ela falou, eu sofri. É a moça, eu sofri. Tá, então... Ela morreu, ela falou. É, entendi mais ou menos um negócio desse aí mesmo. Então foi a moça que sofreu o acidente aqui nessa estrada. É. E você pode falar pra nós qual que foi o motivo do acidente? O cavalo, eu entendi. Falou, uhum. Ah, então é a Marcela então que tá aqui. Pode ser que seja. Ou ela tá contando a história da Marcela, da né? Marcela. Né? Não sei, não, né? Você é a Marcela ou não? Isso. Pronto, é comprovado aí, ó. Isso. É ela. É. Ô Marcela, você pode falar pra gente em quantos vocês estão aqui? Nesse lugar. Somos oito? Não entendi, não. Pode ser. É isso que o André entendeu? Oito. Ela repetiu oito. Ela repetiu oito. Isso sim. Então tá. Você sabe que quem pediu pra gente vir aqui foi o teu amigo, né? Que infelizmente ele te empurrou aqui, né? Daquela vez que vocês estavam brincando aqui com o cavalo, postando uma corrida aí. E ele acabou empurrando você e hoje ele pediu para a gente vir aqui. Por quê? Porque ele está sonhando com você. Ele sonha com aquelas mesmas palavras que você diz para ele antes de morrer. Por que que você fez isso comigo, meu amigo? Então por isso hoje... Olha, eu chego a arrepiar, cara. Estou arrepiado. E por isso hoje a gente estamos aqui. Ele pediu para a gente vir aqui para tentar um contato com você. Ele... falou pra gente vir porque ele imaginaria que você estava no local. Eu não sei por qual motivo que ele achou que você estava aqui e com razão você está aqui. Você tem alguma mágoa dele? Sim. Tem muito. Ele o quê? Ele... Eu não consegui... Ela falou assim, ele... Não sei o quê, ele de freio, sofreu, ele... Não sei, não consegui entender... Então você tem mágoa dele por ele ter feito isso com você. Eu tenho. Quem que é esse senhor que está aqui? O senhor morreu nessa estrada. Já eu volto conversar com você, tá? Deixa eu só entender um pouquinho a história desse senhor também, tá bom? Com licença, só um pouquinho. O senhor morreu nessa estrada também ou não? Parece que ele não. Não. O senhor veio da onde? E qual é o seu nome? Seu José. Parece que é isso mesmo. O senhor morava por aqui, por perto aqui?
Morava em algum sítio? Não acredito. Pessoal, a gente teve que dar uma parada aqui porque acabou a bateria da nossa caixinha. Como vocês podem ver aqui, nós trocamos a caixinha, né? Nós estávamos usando a JBL e agora nós tivemos que pegar outra. A gente não sabemos, talvez pode ser que os espíritos acabaram sugando, tá? A energia daquela caixinha para se manifestar de alguma forma, tá? Porque eles precisam disso, né? Tem espíritos que precisam se... Eles pegam energia para poder se manifestar. E nós pegamos essa caixinha aqui, tá, pessoal? Ela está carregada, né? A gente vem com ela carregando no carro para a gente não ter esse tipo de problema. E nós vamos continuar a comunicação com eles aqui, né? Nós pedimos desculpa para vocês, tá bom? Isso não é normal acontecer, tá? Mas se vocês precisavam dessa energia, não tem problema, tá bom? Nós temos outra caixinha aqui e nós vamos aí conseguir um diálogo com vocês, tá bom? Eu estava perguntando para o seu José se o senhor morava aqui próximo, seu José. O senhor pode responder para mim, por favor? Morei aí mesmo, parece que ele falou. Morei aí, né? Então o senhor morava aqui próximo. Pelo que eu me lembro, né? Isso sim. Isso mesmo. Tá, e o senhor consegue dizer para nós qual foi o motivo aí da tua morte? Tá bom, nós estamos aqui para ajudar vocês, tá bom? E eu vou continuar com a conversa aqui com a sua companheira que está aqui, tá? A sua amiga que está aqui no local com o senhor, para a gente finalizar aqui, né? A conversa com ela. Diz para mim, você então realmente você caiu do cavalo e você faleceu aqui neste local, né? E é mesmo. O seu amigo sonhava com você porque você estava precisando de ajuda para sair do local? É isso? Parece que está acabando a bateria dessa aqui também. Tá pitando? Tá. Mas tá cheia. Tava carregada. Não, tava carregando o carro, né? Pessoal. Eu não tenho certeza, mas parece que está acabando a bateria desta caixinha também. Deixa, antes que acabe aqui, talvez vai acabar a bateria. É vocês que estão sugando a energia dessa. Sim, né? Então é vocês que estão sugando a energia dos nossos aparelhos. Sim. Falou sim. Vocês estão precisando de energia? Vocês querem se manifestar de alguma forma? Não. Bom, vamos até onde a gente não conseguir aqui, pessoal. Ô Marcela, deixa eu perguntar uma coisa pra você. Por uma causa, esses sonhos com o seu amigo, né? Seu suposto amigo aí, a pessoa que derrubou você do cavalo, você aparecia pra ele ou não? Sim. Até no sonho, uma coisa assim. Então os sonhos que ele tinha com você, que ele tem com você, na verdade, então é você que estava próxima de ele lá? Se a gente colocar água e vela aqui e fazer oração, vocês vão estar aceitando? Claro, vou. E por que que... Então tá, daqui a pouco a gente vai estar colocando água e vela para vocês, tá? Para que vocês possam estar fazendo essa passagem. Eu queria saber, por que que você fazia essa visita lá para ele? Pessoal, tá bem baixo aqui, né? Tá bem baixo a caixinha. Não é... Ó. E, pessoal, eu vou pedir desculpa para vocês, mas infelizmente a gente vai ter que encerrar essa nossa comunicação aqui. Não vai dar pra gente continuar, ó. Acabou. Acabou a bateria aqui, pessoal. Eu sabia que tava, já foi diminuindo o volume aqui. Não estava dando nem pra gente escutar. Nós vamos ter que finalizar essa nossa investigação de hoje aqui. Eu falo pra vocês, nós andamos muito para chegar até aqui. Mas fazer o quê? Isso é coisa que acontece, né? É um local aqui pesado. Eu tô bem arrepiado aqui, toda hora, tô bem arrepiado.
né, um local aqui. Provavelmente eles sugaram a energia da caixinha e com certeza ele vai também sugar a energia aí da câmera, tá? Eu tenho certeza que daqui a pouco essa câmera já vai estar acabando a bateria. Quanto tempo, quanto que tá aí de bateria da câmera? 16%. 16%? Olha aí, olha para vocês verem. 16%, pessoal, de bateria. Essa bateria nossa que a gente tem aqui, essa câmera aqui, ó. Aí. Acabou a bateria aqui. Pode até desligar a caixinha, Luciano. Ela consegue, a gente consegue filmar com ela, pessoal, 5 vídeos, tá? A média de 1 hora. Ou seja, nós conseguimos gravar 5 horas de vídeo. E nós, é o primeiro vídeo nosso aqui e a gente não conseguimos fazer as duas caixinhas e 16% de bateria da nossa câmera. Pessoal, é um local aqui muito pesado, né? Como eu disse para vocês aqui, eles estavam postando corrida aqui, né? De cavalo. Esse rapaz empurrou essa moça. Ela conseguiu relatar pra gente aqui, né, no Spirit Box, que ela faz visita para ele, né, na casa dele. É por isso que ele está tendo sonho. Talvez não é nem um sonho, né? Ele acha que é um sonho. Sabe aquele sonho, tipo aquele sonho acordado? Que você fala assim, nossa, mas parece real? É o que pode estar acontecendo com ele, tá? Ela está fazendo visita para ele, como ela disse para nós aqui também, que parece que ela tem uma certa mágoa dele. E nós vamos ter que voltar aqui, pessoal, para que... Eu não vou finalizar esse vídeo, porque senão vocês também não vão entender, né, o que foi que aconteceu. Então nós vamos fazer o quê? Nós vamos embora e amanhã nós estaremos aqui de novo neste local para fazer aí essa comunicação de novo com esses espíritos que estão aqui, né? Com o espírito da Marcela, que está aqui, e do seu José, né? É. Seu José, que está aqui no local. E tem mais 6 espíritos com eles aqui, que não conseguiu se comunicar com a gente, ou não quis, né, se comunicar com a gente. Mas vamos fazer assim, então. A gente volta amanhã, né? Vamos pedir desculpa para eles, né? Nós pedimos desculpa aqui, tá, seu José? E para Marcela, tá? E para os outros 6 espíritos que estão aqui no local, não, né, se comunicou com a gente também, acho que não deu nem tempo, né? Mas a gente vai estar retornando aqui, vai estar colocando água, vela. Exatamente. Fazendo as nossas orações. Pessoal, então vamos fazer assim, para que não fique assim a desejar, vamos fazer o seguinte. Nós vamos fazer aqui as nossas orações, tá? Vamos colocar a vela, vamos fazer as nossas orações. E amanhã, quando nós voltarmos aqui, a gente faz uma outra comunicação e vamos ver aí se a gente já conseguiu hoje já passar algum espírito, tá bom, pessoal? Vamos fazer assim, né? Quem sabe nessa nossa oração de hoje a gente já consegue encaminhar alguns espíritos e talvez até todos os espíritos que estão aqui, né? E a gente volta amanhã com uma outra comunicação aqui, vamos ver se tem algum, se fica algum espírito aqui e o espírito que fica aqui conta a história pra gente, o que foi que aconteceu hoje, pessoal, porque... Né, uma coisa que ficou, vai ficar, até nós vamos ficar sem saber, né? Então, e outra coisa, se eles estão fazendo isso, é porque eles estão precisando muito de oração e muito de água, né? Água, vela e as orações. Então, a gente colocando a água, a vela e fazendo as orações aqui, quem sabe amanhã, né, Deus abençoe. Mesmo se eles não forem encaminhados, né? Pelo menos a comunicação a gente vai estar melhor. Os aparelhos da gente, para não acontecer o que aconteceu hoje. É o que... Da gente não poder nem saber, né? Quantos que foi enviado. O que pode estar acontecendo aqui também é que pode ter aqui no local algum espírito obsessor, tá? Esses espíritos obsessores aí, eles que têm esses costumes de estar sugando energia da gente mesmo, né? Que está aqui no local, e dos aparelhos, como a gente está com o aparelho aqui, então eles vão pegar energia dos aparelhos, né? Eles podem sugar energia de aparelho e até da gente mesmo. Então, beleza, pessoal? Vamos fica assim, então? Vamos aqui fazer as orações para eles, tá? Vocês vão conferir as orações, né? Vamos pedir, né, que vocês ajudem também a gente nesta oração de hoje, e a gente volta aqui amanhã, para a gente finalizar essa nossa investigação e saber o que foi que aconteceu. Né? Eu espero aí que a gente volte amanhã e não tenha mais espírito nenhum no local. Mas se tiver algum espírito aqui, eu espero aí que eles contem pra gente o que foi que aconteceu. As duas caixinhas já não tem bateria mais. E com certeza que o aparelho também aqui já deve estar
já esgotando, vamos fazer as orações aqui bem rapidinho aqui para que vocês possam ver e ajudar a gente nessas orações aí, beleza? Eu já vou deixando meu tchau aqui para vocês, muito obrigado por vocês estar fazendo parte desta família Adriano do Sobrenatural, e eu espero vocês no próximo vídeo, se assim nosso Deus permitir, ele vai permitir, pessoal. Gratidão e até lá. É isso aí, galera, a gente vai estar fazendo as nossas orações aqui. Eu peço para que vocês orem aí também. Deixa o amém nos comentários para estar fortalecendo as nossas orações, que com certeza nossos irmãos perdidos, e a gente aqui vai estar agradecendo vocês de coração, e até o próximo vídeo. Valeu, pessoal, obrigado por acompanhar a gente até aqui. Se você não é inscrito, se inscreve aí, deixa o seu like, tamo junto, valeu, Deus abençoe.